que eu faço é por amor. Oh, almas errantes, unam-se a mim. Temos que procurar outros por aí. Beleza. Vamos dar uma olhada nessa área. Eu preciso achar aqueles troços para a moto. Tá legal, vamos lá. Gasolina, rotor de turbina e interferência do submundo. Esse portão Tori tem alguma coisa de diferente. Vamos dar uma olhada. Bacana. Aposto que ele tem um rotor de turbina pra gente. E gasolina também. Tá, já sabemos aonde ir. Agora é só você levar a gente lá. Ah, ótimo. Tá me achando com cara de motorista, né? Por onde a gente vai? Bom, por mim, por onde você quiser. E no final das contas, todos os caminhos levam até ele, de um jeito ou de outro. Thank you.
E aí, comprou alguma coisa pra mim? Não, você não precisa de nada.
botão de combustível aqui. Ah, esse rotor de turbina é inútil. O formato tá todo errado. Não vai servir? Droga, Rico. Por que tinha que usar peças impossíveis de repor? Bichos malditos. Akito, faz alguma coisa. Vou tentar. Eu vou me livrar deles. Curtiu essa?
Não desespera. Eles não param de vir. Tá ficando meio difícil aqui. Sem flechas. Preciso de mais. Curtiu essa? Não sei quanto tempo eu vou conseguir aguentar. Calma aí. Ótimo. Acho que esse era o último. Eu preciso ir até o KK. Isso foi impressionante. Você mandou muito bem. Nunca tinha notado como me sinto seguro aqui. É, eu sei como é. Ainda precisamos achar o rotor de turbina. Vamos atrás das outras coisas primeiro. Até que eu fui bem nessa. O que foi? Thank you.
motor de turbina tá dando dor de cabeça pra vocês, né? Meu bebê só aceita peças de veículos exóticos. Peças normais não vão servir. Mas se passarem por baixo do cruzamento de Shibuya, vai ter uma exposição de carros. Mas pensei que o KK ia saber disso. Ia, é? Então vamos lá ver. Ela é toda cheia de si, não acha? Aposto que adora ver a gente sofrendo. Pô, mas na real é mó engraçado te ver irritadinho. Não devia ser. Se eu sofro, você sofre também, sacou? Eu me lembro. Eu vinha beber nesses lugares direto. Era a trabalho? Ah, um pouco. Por lazer também. Vai embora daí!
Thank you.